Salve, salve, galerinha do canal Nossa Bagagem, tudo bem com vocês? Eu sou o William e a minha companheira hoje não está aqui, que é a Daniele, mas como já disse para vocês, esse é o canal Nossa Bagagem, sejam bem-vindos. Hoje eu estou aqui sozinho, tá todo mundo trabalhando, as crianças estão na escola, eu pego no serviço às 16 horas, mas como o nosso canal tem o intuito de trazer para vocês informações, hoje eu aqui sozinho, vou trazer para vocês informações de como foram os meus três empregos aqui em Portugal, certo? Para quem acompanha a gente aqui no nosso canal, já sabe que nós somos uma família brasileira, estamos aqui em Portugal, na cidade de Leiria, há quase 3 anos, dia 24 de novembro agora, fazem 3 anos que nós estamos aqui. Estamos super felizes, certo, galera? Para quem acompanha aí e é inscrito no nosso canal, sabe um pouquinho da nossa vida e de como foi para a gente aqui. Entre tropeços, caídas, levantamos e prosseguimos e estamos aí muito bem hoje, graças a Deus. E o meu intuito hoje nesse vídeo é trazer para vocês como foi para mim os meus primeiros três empregos aqui em Portugal, ok? Então, para você que já é inscrito no nosso canal, deixa aí o seu like, curte e compartilhe esse vídeo aí com seus amigos se vocês acham interessante. Tá bem? E para você que não é inscrito no nosso canal ainda, já peço para vocês aí se inscrevam no nosso canal, ativa o sininho de notificação para vocês estarem recebendo notícias, informações do nosso canal e sejam bem-vindos à nossa família, tá bem? Então é isso aí, galera. Hoje eu quero trazer para vocês aí como foi meu primeiro emprego aqui em Portugal na restauração, certo? Quando cheguei aqui em Portugal, meu primeiro emprego foi na restauração. Foi através desse meu primeiro emprego que eu consegui o meu contrato de trabalho, dei entrada no número da Segurança Social e logo em seguida fizemos a nossa manifestação de interesse no CEF, ok? Mas isso não vem ao caso. Eu quero dizer para vocês como foi a minha experiência na restauração. Galera, é assim: a gente tem que saber que todo começo é difícil, não é fácil, tá bem? A minha experiência foi assim: eu trabalhava em. Como eu vou dizer para vocês? Repartido, tá? Sabe? Eu trabalhava do meio-dia às 4, tinha aí um intervalo de descanso de 2 horas, e depois pegava das 7 e ia até a hora que fechava o restaurante. Galera, é um serviço como qualquer um, porém, o que eu posso dizer para vocês? Para mim foi uma experiência nova, certo? Nunca tinha trabalhado com atendimento ao público e principalmente com restauração. Então, foi um desafio para mim, e a Daniela disse para mim hoje que me admira, porque quem me conhece aí sabe que eu não sei lidar muito com o público, sou um pouco vergonhoso, um pouco tímido, mas para mim foi uma grande vitória. Trabalhei nesse restaurante durante 1 ano, atendendo mesa e clientes e tirando pedido. Foi assim, para mim foi um serviço bastante desgastante, porque na época eu não tinha carro. Então, como eu disse para vocês no início desse vídeo, eu ia trabalhar ao meio-dia a pé, voltava às 4 horas para casa a pé também, depois voltava às 7 e vinha embora de madrugada. Muitas vezes eu vinha embora de madrugada, principalmente sextas, sábados, porque final de semana então o restaurante tinha muito movimento. E para mim foi um grande desafio, porque como a gente estava aqui na época ainda ilegal, e você muitas vezes tem que ter isso na tua cabeça que você tem que aceitar. Não vou dizer que você tem que aceitar, tá bem, galera? Porque as coisas mudaram muito hoje, e se você souber, os seus direitos como trabalhador, você pode correr atrás, e muitas vezes a gente vê pessoas que se sujeitam, estão, praticamente amarradas, e isso não é assim. Mas eu, como estava em busca, certo? Estava em busca de algo maior para mim, eu aceitei e fiquei nesse trabalho durante aí 1 ano. Eu não ganhava hora extra, eu comecei a ganhar hora extra aí depois que eu comecei a saber dos meus direitos e bati o pé. Que eu fazia média de 10, 11, já cheguei a fazer até 13 horas de trabalho, galera. E só recebia 8 horas, tá bem? Então, quando eu comecei a ver que aquilo estava mal, eu pronto, cheguei no meu patrão, na minha patroa. Falei, olha, a partir de hoje, as horas que eu trabalhar mais, eu quero receber como extra. Eles não gostaram muito, tá bem? Eles não gostaram muito, mas como eles viram que eu já percebi alguma coisa das leis, eles me pagaram. Então, para mim foi uma grande vitória. Eu trabalhei nesse restaurante durante 1 ano. Tive também lá muitos desafios, porque, como eu disse para vocês, não foi fácil para mim. E era um restaurante que eu atendia pessoas de muitos países, entendeu? E foi um grande desafio para mim, porque eu tive que começar a entender um pouquinho de inglês, um pouquinho de espanhol. E isso, querendo ou não, me abriu aí a mente para algumas coisas.
Então é assim, para você que chega aqui em Portugal, saiba que muitas vezes os primeiros empregos são esses, restaurantes e cafés. Embora não são todos iguais, tá bem, galera? Não quero, quero que vocês tenham isso em mente. É, a experiência que foi para mim muitas vezes não pode ser para vocês. Então eu quero que vocês tenham em mente e foco nisso aí. É, o que foi para mim pode ser diferente para vocês. Às vezes pode ser melhor para vocês. Isso é, seria um espetáculo, tá bem? Então é assim, é, para mim a maior dificuldade foi ter que lidar com as pessoas. É, muitas vezes não, até você conhecer os pratos do restaurante para mim foi bem difícil. É, confesso para vocês, é, já derrubei muito prato, já quebrei muita louça. É isso aí, galera. Não foi fácil. Eu sempre trabalhei em empresas, sempre fui operador de máquinas. Então aí vocês têm uma noção. É uma pessoa que sempre trabalhou em empresa e trabalhar em restaurante, não foi fácil. Mas assim, também tirei de letra, foi muito bom para mim, foi um grande aprendizado. Agradeço o pessoal do restaurante que sempre me atendeu muito bem, os meus patrões. É, fiz lá grandes amigos, tenho amigos portugueses que ainda hoje tenho contato, ligo, a gente vai tomar café junto. E fiz lá também bastante colegas de trabalho. Então é assim, foi uma experiência. E para mim foi a maior dificuldade foi o ir e vir a pé, entendeu? Porque na época eu ainda não conseguia ter um carrinho. E era bem difícil, às vezes, sair do restaurante 2, 3 horas da manhã, a pé, cansado, e no frio, e às vezes chuva. Então esse foi um grande desafio para mim. O meu segundo emprego aqui em Portugal foi numa grande empresa, eu posso dizer que essa é mesmo... Pá, foi assim, uma empresa top. Fabricava sanitas, vaso sanitário, pia, essas coisas para louças, ok? E é uma empresa muito grande. É, tem no mundo inteiro. E essa empresa, galera, ela me contratou. Quando eu saí do restaurante, eu só tinha a manifestação de interesse feita, eu ainda não tinha residência. E essa empresa, na época que eu entrei lá, ela estava realmente precisando de muitos trabalhadores. E eu arrisquei, né? Já tinha um carro quando eu saí do restaurante, logo em seguida eu consegui comprar um carrinho. E arrisquei mandar um currículo nessa empresa. Quando eu fui na empresa levar o currículo, eles me encaminharam para uma agência de trabalho. Essa agência de trabalho pediu apenas a minha manifestação de interesse e me deu a oportunidade de trabalhar nessa empresa. Essa empresa eu trabalhava como operador de empilhador. Para a galera aí que manda mensagem sempre para a gente, pessoal, façam todos os cursos que vocês acharem interessante e tragam com vocês. É muito importante. Eu, na época, acho que 2014, eu fiz um curso de empilhador no SESI aí no Brasil. E esse diploma aqui fez uma diferença incrível para mim. Porque quando eu cheguei nessa empresa, essa agência de trabalho temporário, e apresentei o meu diploma de empilhador, eles disseram que a gente aceita, sim, se você quiser também, você pode aceitar. E nós estamos precisando de um operador de empilhador para recolha de resíduos. É, era um serviço puxado? Era um serviço puxado. Por quê? É, trabalhar com resíduos industriais aqui em Portugal não é muito fácil. É, como era uma empresa muito grande, eu tinha que estar nos pontos certos, nas horas certas, para recolher os resíduos e tirar para fora da empresa. Então é assim, eu fiquei lá durante 6 meses. Durante 6 meses eu trabalhei nessa empresa. É, vou dizer para vocês aí, o nome da empresa é Roca, ok? Roca SA. É, vocês podem pesquisar aí, é uma empresa muito grande e eles sempre estão contratando bastante pessoal. Não sei como é que está agora, mas eles sempre contratam bastante pessoal. E eu trabalhei nessa empresa aí como operador de empilhador, fazia recolha de resíduos. E para mim também foi uma experiência bem bacana, porque eu conheci várias pessoas e essas pessoas foram me indicando outras coisas, entendeu? O legal é isso aí, galera. Tipo, por mais ruim que seja o seu primeiro emprego, como eu disse, o primeiro emprego nunca é fácil. Você tem esse privilégio de poder estar conhecendo aí pessoas diferentes e essas pessoas podem estar aí te indicando para outras coisas, entendeu? Então, o bacana é isso aí. E as pessoas me indicaram um trabalho aqui pertinho de casa, que é onde eu estou hoje, graças a Deus. Hoje eu estou muito bem mesmo, tanto no, a nível profissional, e posso dizer também que a nível financeiro, posso dizer para vocês que eu não ganho muito mal. Mas voltando à Roca, galera, é uma empresa muito grande, trabalhava lá por turnos. É, eu lembro que eu pegava, fazia 2 turnos. Entrava às 6 da manhã e saía às 2h30 da tarde. É, era uma semana assim. E na outra semana eu entrava às 2h30 da tarde e saía às 22h30 da noite, certo? Tinha folga um final de semana sim e um final de semana não. O final de semana que eu não tinha folga, eu folgava na quarta e na quinta e pegava na sexta. Aí fazia sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Aí folgava sábado, domingo. Era legal para mim, por quê? Porque eu tinha um final de semana sim e um final de semana não. E também era muito bom que quando eu precisava resolver alguma coisa na cidade, ir ao banco e pagar uma coisa ou outra, eu também tinha essa folga
na quarta e na quinta, que também era bacana. Olha só para vocês verem que interessante. E o meu terceiro emprego hoje é uma empresa de injeção. Hoje eu sou operador de injeção. Trabalho com termoplásticos. É assim, galera, hoje nessa empresa eu posso dizer que eu estou muito bem. É uma empresa que me acolheu de braços abertos. Acho que tem bastante pessoal aí que pode ter a mesma oportunidade que eu tive, entendeu? É como a gente sempre falou em vídeos anteriores, o começo é sempre um começo. Vocês têm que ter isso aí em mente, que o começo vai ser sempre um começo, nunca vai ser fácil. Até no nosso país, quando você começa um novo emprego, não é fácil, vocês sabem disso aí. Então hoje eu trabalho aqui nessa empresa, é aqui do lado da minha casa, eu gasto 1 minuto e meio para trabalhar. Na Roca, eu lembro que na época eu saí, porque o meu carro estragou, galera. Meu carro estragou e a Roca ficava 15 km aqui de casa, certo? Então, como o meu carro tinha estragado, eu cheguei no meu chefe na época e falei assim: olha, meu carro estragou e eu não tenho como estar vindo trabalhar. E ele me disse assim na época: olha, mas você faz assim, tenta arranjar teu carro, tira uns dias aí de férias e depois você volta, a gente precisa de você aí. E eu lembro que um amigo meu da Roca me indicou: olha, do lado da tua casa tem uma empresa, por que que você não faz lá uma ficha e tenta lá? E eu lembro que nesses dias que eu fiquei em casa de férias e o carro no conserto, eu vim aqui, fiz uma ficha e eles me chamaram, galera. Então é assim, fiquei com pena de ter deixado o meu trabalho na Roca. Lembrando que na Roca eu trabalhava por turnos e eu lembro que na época, há 2 anos atrás, eu tirava em média, galera, ali na Roca, 800, 850 euros, tá bem? 800, entre 800 e 850 euros eu ganhava. Assim, não é um salário mau para quem está começando. Lembrando que a Roca, ela tem um plano de crescimento salarial e profissional para o funcionário, mas isso é conforme o tempo de empresa a pessoa tem, certo? Mas assim, resumindo o assunto da Roca, pronto, saí da Roca, entrei numa empresa aqui do lado da minha casa. Hoje eu ganho um pouquinho mais que esses 850. Posso dizer para vocês que eu cresci profissionalmente, cresci como pessoa, cresci como homem, porque a vida nos ensina e é isso que eu tenho a dizer para vocês. A vida nos ensina muitas coisas e se você souber guardar esse aprendizado que a vida te ensina, você vai ver que você pode crescer como pessoa, como ser humano, como um pai de família, que foi o que aconteceu comigo. Hoje, até mês passado, eu consegui cuidar da minha casa, da minha família, pagar nossas contas somente com o meu salário, que é o salário que eu levo aqui dessa empresa. E digo para vocês assim, que não existe nada fácil, não existe nada difícil para você que tem coragem de vencer. Por que que eu digo isso? Porque eu vejo muito, na empresa que eu trabalho, eu vejo muitos brasileiros que entraram ali já com título de residência e tudo, mas quando vê que o serviço é um serviço sujo, porque, epa, o meu serviço é um bom trabalho, eu gosto do que eu faço, eu amo o que eu faço, mas quando você tem que se sujar, você tem que se sujar. E tem muitas pessoas que vêm e não querem se sujar, entendeu? Não querem pegar no pesado, acha que o serviço muitas vezes é só fazer aquilo e não é. A gente aqui em Portugal, a gente tem que ser muito polivalente, galera. Os portugueses trabalham muito, são pessoas que trabalham demais. Você só vai saber o que é trabalhar mesmo é quando você conhecer os portugueses, ok? Não estou falando que os brasileiros não trabalham não, ok? Nós também trabalhamos muito. Mas o pessoal, eu acho que não só os portugueses, o pessoal aqui da Europa, eles trabalham mesmo muito, galera. E isso é deles, é a natureza deles. E eu me adaptei a esse sistema deles. Para vocês terem noção, eu já estou aí há uns... Acho que uns 3, 4 meses trabalhando sábado e domingos direto, lógico. Às vezes eu folgo um sábado, eu folgo um domingo, mas estou sempre trabalhando, galera. A empresa precisa e a gente também tem que ser polivalente com eles, porque quando a gente precisa deles também, eles nunca dizem não para a gente. Eu acho que é esse um ponto importante que vocês têm que ter na cabeça quando chegar aqui em Portugal. Seja polivalente, ok? Seja aquele tipo de pessoa que mesmo que você não saiba, não tenha preguiça de aprender. Ah, eu não sei, epa, mas eu posso. Olha, eu não sei fazer, mas eu posso aprender. Que foi o que eu fiz. Eu não sabia nada de injeção. Eu era uma pessoa que sempre trabalhei em fábrica, mas não tem nada a ver com injeção plástica, entendeu? E hoje eu tô aqui, acho que já sei alguma coisa bacana. E aprendi bastante com os meus colegas de trabalho, agradeço muito a eles, a todos eles, por tudo que me ensinaram. E a dica que eu tenho para vocês aí é: sejam polivalentes, sejam pessoas proativas, que não tem preguiça de arregaçar as mangas e ir para cima,
não sabe, olha, não sei, mas posso aprender. Essa empresa que eu tô hoje aqui, ela me deu vários cursos, galera, para vocês verem que quando você é polivalente, tem vontade de aprender, eles também investem muito em vocês. Tanto na Roca como aqui, a Roca me deu a renovação do meu curso de empilhador. E essa empresa aqui já me deu curso de ponte rolante, deu curso de injeção, já fiz uma reciclagem de novo como empilhador. Então é assim, são tudo coisas que se você for apenas mais um, eles vão olhar, não, esse aí é apenas mais um. Acho que nós não podemos investir nele. Mas se você for além do que eles esperam, pode ter certeza que eles vão investir em você. Então é isso aí, galerinha. Eu queria trazer para vocês aí qual foi a minha experiência e como foi. Espero ajudar vocês aí em algumas dessas questões. E mais uma vez lembrar que a vida não é fácil, ok? A vida não é fácil, mas a vida não é fácil para quem é mole. Agora, se você for uma pessoa que quer correr atrás de seus sonhos e tem sonhos, porque nós precisamos de ter sonho, tudo é possível, galera. Então é isso aí, galera. Mais uma vez, espero que vocês gostem desse vídeo aí. Espero poder ter ajudado vocês. Esses foram os meus três principais empregos aqui em Portugal, ok? E espero ter ajudado. Mais uma vez, peço que vocês, se você gostou desse vídeo, se você gostou, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, ajude essa família aí que tá querendo ajudar vocês também. Tá bem? Se tiver alguma dúvida, galera, a gente vai deixar aí linkado o nosso Instagram. O pessoal muitas vezes chama a gente no Instagram, a gente sempre troca ideia lá com o pessoal, tira dúvida. E a nossa intenção nesse canal é isso aí, ajudar vocês. Tá bem? Como eu disse para vocês, hoje eu tô sozinha, minha companheira tá trabalhando, graças a Deus ela voltou a trabalhar, as escolas voltaram e ela voltou a trabalhar também. O Luca tá na escolinha e a Rafa também tá na escola. E eu tô aqui curtindo esse tempinho de folga, porque às 4 horas eu vou trabalhar. E é isso aí. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.